meus seguidores maravilhosos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal maravilhoso, pessoal. E no vídeo de hoje, mais um unboxing aqui, pessoal, que eu trouxe pra vocês aqui. No unboxing de hoje aqui, rapaziada, esse ventilador aqui que eu comprei pela Shopee, rapaziada. Eu vou mostrar pra vocês aqui e abrir aqui passo a passo, mostrar pra vocês aqui agora aqui, rapaziada. E se vocês quiserem adquirir, pessoal, vou deixar o link na descrição do vídeo, pessoal. Vai lá, clica lá e compra lá, rapaziada. Beleza? Então vamos que vamos aqui abrir aqui agora a caixa aqui e vamos ver aqui como é esse ventilador aqui, pessoal. Vamos que vamos. Pessoal, vamos abrir aqui, né? Vamos abrir cheiro de novo, né, rapaziada? Muito top. E vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos abrir aqui agora e vamos ver, rapaziada. Vem basicamente assim, né, rapaziada? Todo desmontado para você montar. E vamos que vamos. Primeiramente, temos o que? O motor aqui, né, rapaziada? Todo embalado aqui também. Todo embalado. Tem um motor aqui, né? Para girar. Top, top, top. Vamos ver o que tem mais, rapaziada. E temos também o pé, rapaziada, de encaixar, né? Tem um pé aqui também para encaixar aqui. Muito top também. E vamos ver o que tem mais, rapaziada. E temos aqui... Vamos ver. Sim, rapaziada. Temos aqui, né? As capas protetoras. E o que gira, né, rapaziada? Para sair o vento, né? Então vamos abrir aqui. Vamos abrir. Primeiramente aqui, rapaz, a hélice, né? As hélices. Muito top. Grande, né, rapaz? Muito grande, muito top. Depois vemos a proteção, né, rapaziada? Muito grande também, muito top. E temos também a outra proteção também, rapaziada. Olha a proteção aqui, ó. Top, rapaziada. Incrível. E depois temos aqui um manualzinho aqui, rapaziada. Como montar, né? Como montar ele. Literalmente. Muito top. E deixa eu ver o que tem mais na caixa. E temos o pé de encaixe, né, rapaziada? Vai encaixar aqui, né? Muito top. E na caixa, rapaziada, não tem mais nada. Só isso. E vamos montar aqui agora, rapaziada. Vamos que vamos. Pessoal, vamos montar aqui agora. Primeiramente eu pego aqui esse tubo aqui, rapaziada. E você desenrosca aqui, ó. Essa parte. Pega o pé, rapaziada, que é esse aqui, ó. Encaixa aqui, ó. Pode encaixar bem, rapaziada. E você vem com esse aqui e põe aqui, rapaziada, para enroscar aqui, né? Basicamente assim, rapaziada. Basicamente assim. Aperta bem, aperte bem, rapaziada. Pode apertar, para ficar firme, né? Pronto. Vou tirar essa aqui, já tá a base, né, rapaziada? E aqui temos também o caninho aqui para você puxar aqui, rapaziada. E agora vamos colocar o que? A parte do motor, rapaziada. E pessoal, essa parte aqui agora a gente encaixa no cano aqui, ó. Só desenroscar aqui atrás, ó. Isso. E agora só encaixar, rapaziada. Encaixa bem. Pode encaixar, rapaziada. Encaixa bem. E aqui atrás a gente aperta, rapaziada. Esse lado aqui a gente aperta. Apertando. Até ficar firme, bem firme. Pronto, rapaziada. Ele é bem alto, né, rapaziada, em si. E
Agora, rapaz, vamos apertar aqui do lado aqui, né? Bota a posição aqui. Pronto. Só depois de encaixar aqui, pessoal, vamos encaixar aqui agora, né? A hélice. Só desenroscar aqui ao contrário, rapaziada. Desenroscar ao contrário. E vamos aqui com a parte de trás aqui e encaixar, rapaziada. Totalmente aqui. Pessoal, é só encaixar aqui agora, né? Depois de encaixado aqui. Vimos com que... Vamos agora com a hélice, rapaziada. Encaixar a hélice aqui, rapaziada. E, pessoal, agora é só encaixar a tampinha aqui, ó. Girando ao contrário, rapaziada. Isso. Só apertar agora, segura a hélice aqui, aperta. Aperta bem. Aperta bem, rapaziada. E, pessoal, aperta bem aqui. Depois de apertado aqui agora vamos encaixar a parte da frente, né, rapaziada? Muito top a parte da frente. E vamos encaixar aqui agora, rapaziada. Pessoal, depois de encaixado aqui agora, eu vou colocar o parafusinho aqui, o último, né, aqui do lado aqui, ó. E parafusar, rapaziada. Vamos parafusar aqui. E prontinho, rapaziada, vamos ligar aqui agora para ver, rapaziada, como ficou. Rapaziada, já encaixado aqui tem 3 níveis, né? Só ligar. Olha aí, rapaziada, já tá funcionando. Top, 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 top. Forte, rapaziada, muito forte. Temos o nível 2. Esse é o 1, 2 e o 3. Top, rapaziada, top. E, pessoal, esse é o unboxing de hoje. Se vocês quiserem adquirir, rapaziada, esse ventilador aqui pela Shopee lá, rapaziada, eu vou deixar o link na descrição do vídeo, pessoal. Vai lá, clica lá e compra, rapaziada, beleza? Esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até os próximos conteúdos, pessoal. Se vocês gostaram, pessoal, deixa os comentários aqui, o que você achou do vídeo, pessoal. Curte o vídeo que ajuda demais aí, pessoal, e venha fazer parte dessa família maravilhosa, pessoal, e se inscreva no canal aí, beleza, pessoal? Esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até os próximos conteúdos, pessoal, beleza? Então, valeu, é nóis! E fui!